Cara, guaxinim é o bicho mais engraçado do mundo. E até o final desse vídeo eu vou te provar isso. Todo mundo sabe que cães e gatos são extremamente engraçados quando... Quem nunca se deparou com um gato deixa pra lá ou quando do nada percebeu que seu cachorro tava te dando uma encarada muito esquisita, como se estivesse julgando todo o interior da tua alma. Mas mano, e se eu te falar que os guaxinins conseguem ser mais aleatórios que eles? Na cara desse guaxininzinho burro quando ele mete o algodão doce na água e o algodão simplesmente derrete. O bicho realmente achou que ninguém ia perceber ele travadaço ali, né? Dominei a habilidade. O que acontece é que os guaxinins são extremamente curiosos, inteligentes e acrobatas. Por isso, cenas como eles tentando abrir uma fechadura ou um tongo achando que tá em uma play de Elden Ring é comum de se ver. Infelizmente, não é um animal que dá pra se ter como bicho de estimação. E daí que eles podem rasgar minha cara, eu só queria ter um. Só pra quando eu ficar todo tristinho da cabeça, ele fazer alguma coisa aleatória e engraçada e eu simplesmente... A carinha dele.